E eu achando que Amarelinho fosse começar passando o bizu numa área mais tranquila. Pô, agora eu tô entendendo porque é que chamam isso aqui de trilha do rato. Olha a quantidade de erosão, de vala. Amarelinho não tá muito preocupado, mas eu vim aqui fazer um reconhecimento pra tentar entender por onde é que o carro vai passar. Acho que pela experiência de pilotagem dele, ele talvez já saiba onde vai passar. Eu particularmente não tô encontrando parte aqui para os pneus passarem tranquilo, não. Aqui mal tem onde o pneu passar. Um vacilo e o UTV despenca no valão. Pelo amor de Deus, o cara tem que ser muito bom de volante para se garantir. É, a gente sempre guia o máximo para o nosso lado, para a gente deixar ele bem alinhadinho. E o outro lado, se ele escapar um pouco, a gente puxa. Porque senão você cai na vala, caiu na vala, você vai ficar enganchado. Retão aberto, linha do trem, rota do maquinista. Nessa primeira aventura, minha preocupação é em me readaptar ao UTV. Controle de pedais, sentir motor, suspensão. O dia hoje ainda vai ser cheio de surpresas. A gente continua pela trilha do maquinista, mas agora a gente saiu um pouco mais de perto da linha férrea e entrou na área de mata fechada. Nosso destino é a comunidade de Alcaçuz, onde a gente vai passear por um complexo de lagoas. Em cada trilha que a gente passa por aqui, no mínimo dois carros tombam aqui nessa subida. Faz um tempo atrás, a gente fazendo uma trilha aqui com o pessoal, em média de 20, 25 carros, e dois carros ficaram aí tombados na lateral e teve que usar até guincho do próprio UTV. Não, sempre a gente vai dividindo as valas, né? No meio, sempre botando o pneu de um lado e do outro, escorando nas barreiras. Sempre para o lado direito, por conta do morro. Então ele vem sem escorregar para dentro da vala. Tem uma dica para poder subir isso aqui, a gente coloca no L, que é da reduzida, 4x4, e vem só na manha, subindo, tranquilo, sem aperreio. E tem gente que acha que rodar no litoral é só beira de praia. Essa área já é Nísia Floresta e nem parece que a gente saiu do quintal de casa lá em Parnamirim. Assim como essa lagoa, tem várias nessa região de água cristalina. E quanto mais branca a areia, mais paradisíaco se torna o cenário. Cenário já mudou de novo, o terreno está bem mais solto. Aqui é muita areia fofa e hora de pisar mais forte. Se bem que quando a areia fica escura, feito ferrugem, também fica bonita pra caramba. O UTV não tem para-brisa, é por isso que a gente instala essas barras de intrusão. Porque da mesma forma que a água entrou e molhou o rosto da gente todo, pode passar um galho, pode passar um outro objeto. A areia muda de cor a toda hora. Aliás, a natureza muda a paisagem daqui a toda hora. Cada volta que a gente dá, é o mesmo percurso, mas a natureza faz a diferença. Aqui tem muitas dunas, lagoas, riachos e a vegetação aqui é que encanta muito mais. Amarelinho é crazy mesmo. Deixa eu reassumir o volante, se não é capaz de eu infartar antes de chegar na última lagoa de hoje. A gente fez essa parada estratégica aqui para vocês entenderem como é bacana o nosso litoral. Olha só, de um lado da duna, um complexo de lagoas. Do outro, já dá para ver lá na frente, a praia de Cotovelo, depois Pirangi e na sequência a praia de Búzios, para onde a gente está indo. A gente vai chegar até a Lagoa do Arroz, que fica por lá. Essa área de dunas e lagoas em Nísia Floresta é um verdadeiro parque de diversão para a galera do off-road. Um paraíso de encher os olhos. Enfim, na Lagoa do Arroz.
esse é o último ponto do nosso primeiro dia de expedição no TV. Mas fica ligado que quinta-feira que vem tem muito mais. Que aventura irada! Hoje Amarelinho me guiou por uma trilha da área urbana de Parnamirim até as dunas e lagoas em Nísia Floresta. Um caminho cheio de obstáculos. Daqueles que quanto pior, melhor. Mas agora é hora de voltar para a base e entregar o UTV aos mecânicos para limpeza, manutenção, deixar tudo pronto para a trilha de quinta-feira que vem. E se até lá você quiser rever esse episódio ou outras de nossas aventuras, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code no canto da tela ou acessar nossas plataformas digitais. Repórter Aventura, um oferecimento... Amarelinho Preparações, tudo em serviços, peças e acessórios para o seu UTV.